Seguinte, o brabo tá aqui já. É o processador, né? Então, vou voltar aí. Espumando a fera, querendo destroçar bandido, minha bela é a fera. É que o direitos humanos é pra proteger o estuprador que decapitou uma criança de 12 e incinerou. E o primário de 18, moleque novato, vai aprender a ser homicida e fazer assalto. Candidato a CDB, que tem contato na PEL, na Penha, na PECO, no RDD. Respeitado na comarca de Umuarama.